E aí, galera, tudo bem? Aqui eu só vim aqui para mostrar uma coisa muito engraçada para vocês. É que o João Eric, né? Ele falou que ele não consegue falar a letra Y. Y, sabe essa daqui, ó? Então, aí vamos ver como ele fala. Essa eu não consigo falar o alfabeto inteiro, ó. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hispano, velho.